Βάλτα. Yeah!
Vai fazer tempo que tem. Yeah!
mind. Davon rufe ich mal. Ja, du! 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 Ja, du!
50 cêntimos. Jesus, tens de andar na porta dentro dessas coisas das neves. Que é já na capital, não é? É. Tinha dois colegas no meu trabalho que era. Sempre tinham mais neves, 50 cêntimos, depois aumentavam, com era, não sei o quê. Mas numa certa altura já eles tipo, já se resguardavam, ninguém dizia nada. Já tinha pôr dinheiro do bolso todas as semanas, já está fora. No jogo anterior, no meu padrão, tinha uma rapariga de outra pessoa, era o jovem. Era André. Era André, a mais magrinha. Hã? Mais magrinha. É André.
Perdemos 12, 14, mas é até. Não há esmatado o pequeno ofensivo. Érica veio ou não? Em termos ofensivos, a questão é que, por exemplo, nós vamos se seguir com nós a fazer assistência e. Vamos falar na defesa. Não se falou na defesa. Aquela era a defesa. Aquela que tentou a à frente! É à frente, não é? Correr atrás!
Assim que eu apito, é mais logo.